Olá, estou aqui hoje no showroom da Super Brilho com o Luiz Pietrobol. O Luiz é gerente comercial da empresa Super Brilho. Luiz, tudo bem com você? Tudo jóia, Eric. Maravilha, bom dia. Tudo ótimo. Prazer estar aqui nesse lugar lindo. Luiz, fala pra gente, pra quem está assistindo, qual o propósito do showroom da Super Brilho? Pois é, Eric, a gente preparou uma estrutura toda especial aqui para poder atender o nosso cliente, poder mostrar os lançamentos da indústria, produtos novos que a gente tem, sempre com aquele foco de relação custo-benefício favorável para o cliente, de forma que aqui o cliente pode chegar, encontrar um ambiente acolhedor, conversar com tranquilidade, com tempo, poder conhecer os produtos, degustar os produtos. Muito legal, né? Ter essa prática de sentir o sabor, a textura, ver o que, que vale a pena para o colaborador dele, com diversas marcas, diversas opções. Bacana. Então, Luiz, o cliente vem até aqui, faz a degustação e faz a cesta personalizada. Ele escolhe qual a melhor opção para os funcionários dele, para a empresa dele. Isso, Eric, a ideia é essa mesmo. Legal. É você ter aqui os produtos disponíveis para que eles possam tirar o produto, conhecer um pouquinho da composição de cada um, como é que funciona a função de cada um dos itens na cesta de Natal, né? Porque a gente idealiza uma cesta de Natal para uma família de pelo menos 4 pessoas, né? Sim. O coquetel da entrada, um prato quente, uma sobremesa. Então, de forma que aqui a gente tem uma estrutura adequada para poder mostrar os produtos, falar um pouco sobre eles tecnicamente, degustar, utilizando a nossa estrutura aqui e também a presença do nosso chefe contratado para poder demonstrar alguns produtos, falar um pouquinho sobre cada um, sempre lembrando que todos os nossos produtos são homologados pelos nossos nutricionistas para a gente poder oferecer uma opção sempre de qualidade para o nosso consumidor. Muito legal. Então não é só preço, é preço, qualidade. Você pode personalizar as cestas para os seus funcionários e um atendimento que é esplendoroso. Como vocês estão vendo aqui, o chefe de cozinha Jean, Luiz Pietrobol, gerente comercial, a equipe Super Brilho e esse lugar aqui muito legal para você poder chegar e escolher os seus produtos de forma tranquila.